Olá pessoal, se inscreve no meu canal, Ministério Wendel Gonçalves. Hoje eu vou fazer um tutorial de como tirar as lentes de contato. Realmente eu uso lente. Eu tava usando óculos, mas agora eu estou de lente, de grau. Mas as lentes são transparentes, os meus olhos são verdes mesmo, para a honra e glória de Deus. E hoje eu vou fazer um tutorial como tirar a lente, né? Eu vou aqui arrancar que eu tô com a lente. Você pressiona o olho e puxa. E já foi a primeira lente, tá aqui. E a gente coloca no pontinho. E agora a gente vai tirar a outra lente. Você abre bem o olho. Você tem que enfiar o dedo no olho mesmo e puxa. Tá aqui a segunda lente. E é maravilhoso porque eu enxergo tudo. Não tem que ficar preocupado, elas caírem em nada, sacolejo. Ah, consigo até chorar na presença de Deus com lente e tudo, porque Deus faz essas coisas. Então é maravilhoso. Eu resolvi gravar esse tutorial quase na hora de dormir pra vocês. Que a paz do Senhor se inscreve aí no meu canal. A paz do Senhor a todos. Boa noite.